galera, quem tá aqui vendo eu gravar, ó. Olha só que tranqueira. Tá me atrapalhando minha gravação. Eu preciso gravar, cachorra. Deixa eu gravar. Vai deixar eu gravar? Você vai ficar quietinho enquanto o pai grava? Não me morde assim, mano. Você me arregaça. Sua cabeçuda. Cabeçuda. Deixa eu gravar, deixa. Chega. Senta. Senta. Não tô com moral nenhuma. Ah, aceitou. Aê, galera. Tá vendo? Eu domino. Rola agora. Rola. Rola. Finge de morta. Não, não é morta. É que ela só entende inglês, galera. Então, ela tá aí se atrapalhando todos os meus comandos. Mentira! Chega lá. Vamos gravar. Chega. Queridos apaixonados por miniaturas e carros, vocês estão no canal Minis.car e quem vos fala é o senhor Leandro. É, galera, você viu a Cindy? A Cindy nunca deixou eu gravar, pessoal. Fica me atrapalhando minha filmagem, vou dar na orelha dela daqui a pouco. Brincadeira, né? Jamais vou bater nela, pelo contrário. Um animal que só dá amor e carinho para nós. Meus queridos, não se esqueça de dar aquele like para nos ajudar aí a divulgar o canal. Só tenho que agradecer a vocês. Eu vi que vocês gostaram bastante do último vídeo, né? Que foi um clipe só de fotos. Muito legal. Se vocês gostarem também bastante dessa Ferrari, tiver bastante visualização curtida, acho que eu vou trazer a outra Ferrari que eu tenho mais antiga, 1x24, tá, galera? Até mostrar ela um pouquinho. A gente conta um pouquinho da história dela. Aqui, ó. Ela tem essa Ferrari aqui, 1x24. Ela é mais antiga. A gente traz ela também pro canal. Pode ser até em sequência. Vamos ver aí. Se gostarem bastante, no próximo vídeo a gente traz aquela Ferrari. Bom, galera, esta miniatura, ela é 1x24, tá? É a Ferrari F12. Ela foi, produzida em 2012 até 2017. O motor dela, galera, é 6.3 V12. Olha só, hein, garota, uma V12 de 740 cavalos. Meu Deus do céu, hein? A bichinha corre, hein? E ela ainda, além disso, é um câmbio de dupla embreagem de 7 velocidades. Muito legal essa miniatura, né, galera? Vamos lá ver ela em detalhes para vocês. Galera, desde já, muito obrigado por todos os comentários, viu? Obrigado mesmo pela força de vocês aí. Só tenho a agradecer a todos. O canal está crescendo, já estamos com 7.500 aí. Estamos cada vez crescendo mais e eu só tenho a agradecer a vocês. Muito obrigado mesmo, de coração. Olha que bonitona, galera, ó. Aqui é como se fosse uma faixa, né? Como se fosse não, uma faixa de LED, né? Olha que legal. Olha o símbolo ali, o cavalinho da Ferrari. Olha essas rodas, cara. Aqui é interessante ela. Ela é 1x24, ela chega a mexer a roda, tá vendo? Só que ela volta, né? Sozinha. Ela mexe bem pouco e volta sozinha. E não mexe o volante, tá? Olha o freio a disco ali, ó. Deixa eu dar uma. Colocar um zoom aqui, ó. Vermelhão. Ah, e as rodas dela. Ela mexe, ó, individualmente, ó. Ó, pode ver, ó. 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 Todas são individuais, tá? Ó. Já que eu já tô mostrando aqui, vamos mostrar por baixo, ó, que legal. Aqui, ó. Buraco, é isso? É um buraco, eu não tô enxergando direito aqui da câmera, ó. Ferrari F12. 1x24, mid em China. Por aqui é ruim pra caramba pra enxergar. Mas acho que vocês entenderam aí, né? Vamos lá, mostrar esta máquina em detalhes. Será que a gente consegue ver o que tá escrito aqui? Acho que é Califórnia, né? Pelo visor aqui, não consigo enxergar direito, tá, galera? Mas deve ser Califórnia, eu acho, não sei. Se vocês souberem, vocês comentem aí. Mas eu acho que é isso. A lateralzinha dela, símbolo Ferrari. Nossa,
Nossa, muito bonita essa roda da Ferrari, né, galera? Fala a verdade. Ó, saída dupla no escapamento. Olha que show. Bem detalhadinha, né? 24. Muito bonita. As entradas de ar aqui, né? Que legal. O capô. Aqui é grudado um no outro. Até soltou aqui. Deixa eu colocar de novo. Desencaixou. Deixa eu conseguir encaixar. Aí. Pois nem sei se eu colo isso aqui. Eu deixo assim mesmo. Sei lá. É, pode até ser, né? Cola, recorta aqui pra ficar individual que tá grudado. Sei lá. Ou deixa assim mesmo. Não sei. Depois eu vejo. Olha que legal. Eu mostro o retrovisor, né? Olha lá. Vamos ver por aqui que é mais fácil. Ó. Deixa eu colocar um LED. Fica mais... ajuda, né? A visão aí. Lá por dentro. Automática. Olha o símbolo da Ferrari, que legal, galera. Olha o volantinho. Muito legal, né, pessoal? Ó, banquinho carbono, um couro caramelo. Caramelo! Vamos ver aqui deste lado. Olha lá, ó. Detalhes por dentro. Banquinho concha. Ela é bem feitinha, né, galera? É um por 24, mas é bem feitinha. Ó, tá com pressão a porta, hein? Esse farol também é bonito pra caramba, né? Eu particularmente, eu gosto. Acho bem legal. Vamos aqui por cima. Ah, não abriu o capô, né, galera? Deixa eu ligar o LED de novo. Estou esquecendo de mostrar o capô para vocês. Aqui, ó. O motorzão. Aqui poderia ser até um pouquinho melhor desenhado. Talvez na câmera para vocês pareça que tá bem legal. Mas não é tão assim, não. Deveriam ter caprichado um pouco mais nesses detalhes do motor. E ela não abre a traseira, tá, galera? Só a frente mesmo, aqui não abre, e abre as duas portas. Olha lá, ela freia disco nas quatro rodas, né? As rodas são independentes. Acho que é isso aí, galera. Não, acho que não tá faltando mais nada pra mostrar pra vocês. Aqui a ranhura do pneu, né, de borracha. Aqui também poderia ter melhorado os detalhezinhos, né, na parte de baixo. Mas é isso aí, meus queridos. Eu acho que não tem mais detalhes para mostrar para vocês. Nossa, Ferrari! Bonitona, né, galera? Ali, muito bonita essa Ferrari. É isso aí, meus queridos. Obrigadão por tudo. Ficou com Deus. Só tenho a agradecer a vocês mesmo, de coração. E vamos lá, chegar rumo a 10 mil inscritos. Estamos quase lá. Faltam uns 2,5, nós estamos com 7,5. Mais 2.500 pessoas, a gente alcança aí os 10 mil inscritos. Meus queridos, até o próximo vídeo.
Tchau, tchau. Fui!